Presidentil Husu Primeiro-Ministro exonera ministra Saúde, tamba la iha capacidade ato resolve problema ai Moroco. Li husi conferência imprensa nebe Renetil Halao e a Palapasu, husu ministra Saudi, ato resigna ang nune e maseluk nebe iha capacidade bele troca, hodi resolve problema iha setor Saudi, liu problema falta e moruk nebe sedako resolve to agora. Tui Renetil, medida ato resolve problema e moruk makasai governante nebe la iha capacidade, hanesa ministra Saudi Elia dos Reis Amaral. Quando ita bot kulia exoneração, sim, né? Ia primeiro ministro nem Lima. Também nem maga ita husu dian. Medida ira a tu resolve problema né se carek necessário tem que incluir destituição de Hasai. Se ira nem mesmo foi embatur ia fati ne van nebe laia capacidade laia kredit a tu halo sir ne serviço. Inclui, claro, ministro. Se nia laia bele halo ne serviço, Hasai. Tamba Timor Leste ne próprio partido CNR tem na lara ia médicos bara profissional nebe ia sociedade ia fia nos sociedade mel halu ser nesse serviço antes ne sociedade civil husu ministra Saúde ato resignan tamba considera la iha capacidade ato resolve problema ai moruk tamba ia hospital nacional centro Saúde no posto Saúde Sira quase ai moruk la iha. Mas que orçamento retificativo tinha um rua Ronulo Rassentolo, o montante dólar americano tocou nem, alocado para o Ministério Saúde, onde compra em Moro, mas bem a realidade estoque em Moro continua menos. Dilma Suzetti, Celina Lopes, GMN.